passar comigo hoje, aqui rodando até ele. Thank you.
Bora, bora, Marcelo. Terceira série. Bora. Só pra começar, pra aquecer, três séries de 50 flexões. E agora, tá fazendo o treino B7. Três séries de 15 a 20. Bora. Bora, Marcelo. Lembrando que os pesos é de 25, viu? Totalizando 50 na carga. Bora. 3 de 15 a 20, bora. Mais uma, bora. Boa. Pronto, já finalizou aqui, ó, supino reto, inclinado. E agora para finalizar, ó, um inclinadozinho, 3 de 15 a 20 e depois um voador. Bora, Marcelo. Bora. 3 a 20, bora. Você tá, viu? Bora. Bora, Marcelo. A última. Bora, Marcelo. 4 de 20, bora.
Marcelão, bora. Falta mais três. Três séries de 20, bora. Sem dor, sem ganho, bora. Bora. Boa, falta mais duas agora. Um minuto. Vai começar. Bora, bora Marcelo, bora. Falta mais duas, tá pequenininho ainda, tá pequeno, olha. Bora, mais duas de 20, bora. Termina aí que ainda falta bíceps. Bora. Boa. Não esqueça muito não, viu? Bora, bora. É um minuto, né? É, bora. Bora, Marcelo, bora. Já passou um minuto, já descansa, bora. A última só. De 20. De 20 repetições, bora. Bora. Acabou aí, bora pra bíceps. Acabando aí, 5 minutinhos de descanso, bora pra bíceps. Simultâneo. Boa. 5 minutinhos agora, bora pra bíceps. Beleza? Boa.